não quiser, Giovanni, fica aqui em cima. Porque... Vem, cavaleiro, do Zodíaco. Abraça a mamãe. Tá frio? Não quer ir não? Não quer ir mais? Vem cá, dá a mão aqui. Olha o peixinho, você viu? Tem um monte de peixe. Olha lá o peixe lá. Tem um peixe ali, ó. Segura, calma. Olha o peixe aqui, ó. Olha o peixe aqui. Fica aqui nesse cara, tá bom? Fica aí, senta aí, Giovanni. Fica com o pezinho aí. Fica com a sua amiga. Só se morre uma vez. Dá pra enxergar debaixo d'água, Gênia? Dá pra enxergar não, né? Esquentando no sol.
chegando. Tô chegando. Tô na bicicleta, ó, Didio. Tô chegando. Tô vindo de bike. Beijinho. Aí, ó, tá vendo? Sim, capaz desse lugar. Vai, é você? Por que você não respira?